E aí, trilheiros, hoje a nossa aventura é aqui em Extrema, Pico do Lopo, Pedra Cume e Pedra das Flores. Acompanhe aí com a gente. A gente chegou aqui na Pedra do Marino, que é o primeiro mirante aqui. Pico do Lopo, bem lá ao fundo, a gente vai chegar lá no cume. Consegui. Morrendo de medo, mas eu tô aqui em cima. Assinei o nome no livro. E agora, preparar pra descida. Tô pronto pra descida, ó.